meus amigos queridos, mais uma vez eu e Madalena estamos aqui indo para a casa do senhor João e da dona Nelly. Muitas pessoas estão nos pedindo vídeos gravados com eles e hoje, graças a Deus, nós podemos ir lá. Nós respeitamos um período por conta do tal do coronavírus, né? Respeitamos um período, aí eu liguei para ele já morrendo de saudade. Ela falou, não, pode vir sim, nós estamos bem, graças a Deus, pode vir. Então nós estamos fazendo o mesmo trajeto que alguns já conhecem, né? Agora saindo de uma rodovia que vai para Mogi Mirim e adentrando a mesma rodovia que retorna para entrarmos para o caminho que vai até o sítio deles. Passar um pedacinho desse dia lá com eles, que sempre vale a pena, vocês sabem disso. Esperamos encontrá-los bem, com certeza vamos encontrá-los bem. E hoje o dia amanheceu muito gostoso. O sol está muito bonito, o dia está um pouquinho frio, isso é bom. Não dá aquele suador na gente, né? Esperamos que vocês gostem da gravação que nós vamos fazer lá. Como sempre, com certeza absoluta vocês vão gostar, porque é um casal que aprendemos a amar, a respeitar a eles e toda a família deles, né? Agora vai começar a época do frio e lá em Minas Gerais, foi ontem, me parece, já tinha gente usando blusa de frio já. Aqui estávamos ainda de manga de camisa, mas lá tinha gente já usando blusa de frio. Mas de manhãzinha amanhece friozinho, né? É, aqui de manhã tá amanhecendo bem fresquinho, né? Bom, a gente pode trabalhar, não fica suado, né? Demais. Mesmo no frio a gente fica suado, lógico, mas sua menos, né? Gente, uma coisa que eu tava falando com um amigo meu, e é verdade, é, esse menino, ele tem uma oficina de consertos de motos e bicicleta. E ele disse pra mim, Cícero, a gente que anda de bicicleta há muitos anos, como eu ando há mais de 10 anos, estamos impressionados, olha, tem mais três vindo aqui, ó. Estamos impressionados como que as vendas de bicicletas triplicaram na pandemia. E lógico, para ele é bom, porque como ele mexe com bicicleta, né, conserta, para ele é bom. Tem o consertinho lá, o trabalho dele para fazer. E eu vindo ali com a Madalena, até na linha de trem eu vi gente com a bicicleta na costa atravessando de um lado para outro. Aí, ó. Tem mais um bocado deles andando aqui, ó. É lógico que tem alguns, igual aqui, uma mamãe e duas criancinhas, o papai com o nenenzinho, então família. É família. Mas tem muita gente que tá andando que comprou a bicicleta para isso. E como eu estou por fora dos valores de bicicleta, eu não imaginava. Uma bike hoje boa, gente, boa, quando eu falo boa, é boa. É de, custa de 10 mil reais para frente. E como a minha linha é outra linha, né? Eu não tava sabendo os valores, não. E ele tá com uma bicicleta lá. O preço de um carro? É, o preço de um carro simples. Um carro simples. É. E ele tá com uma bicicleta lá e falou: se você quiser vender, ou melhor, se você quiser comprar, eu te vendo. Ela tá usada, era minha, eu montei. Mas agora algumas peças eu tirei. Eu te vendo do jeito que tá aí por 5 mil. Aí você só complementa, gasta mais uns 2 mil.
Quer dizer, se eu vou ter uma bicicleta no valor de 7, a dele hoje vai valer uns 15, vai? 15 mil. Só que ele tem uma saúde que dá gosto. A gente vê ele sair 5 horas da manhã, ele faz 150 km por dia. Pra quem gosta, é um prato cheio. Olha o tempo olha seco. Poeirão. Um poeirão, ó. Olha o tempo seco. Aí, aqui tem um, dois, três, quatro. Tem quatro aqui, ó. Parado aí. E eles saem cedo. Tem deles que chega a sair 4 horas da manhã. Quanto mais cedo, melhor aqui. É, porque deixa daí... que dê pra enxergar, né? É. Cedinho é melhor pra andar, porque é mais fresco. Quando pega a rodovia, é tudo iluminado praticamente. 37. Já tá tarde, né? Andar de bicicleta. Bom, estamos mais uma vez chegando na entradinha que vai pra casa deles. Eu espero passar um dia hoje bem gostoso. Eu tô precisando também, viu? Pensando... Vou ficar dentro de casa nesse dentro de casa. Eu fico pensando, gente, sinceramente, em vocês que moram nas grandes cidades, São Paulo, Belo Horizonte, nas grandes capitais, que não pode sair como a gente pode sair. Eu imagino como que deve ser ruim. O senhor Vanderlei, um amigo querido meu, eu chamei ele de meu irmão. Mora em São Paulo, a Liette, outra pessoa querida também que mora em São Paulo, outros que moram em cidades grandes. Seria tão bom estar conosco aqui agora, ó, saindo um pouquinho da cidade grande para andar no mato, como nós estamos fazendo agora. É tão bom, ajuda bastante. A cabeça volta, outra cabeça para casa. Deu para entender, né? Não vai trocar a cabeça, não, né? É a mesma cabeça. Chegando lá, quase chegando lá. Colocaram cascalho aqui. Esse cascalho ele é bom na chuva. Olha, caso uma. Cascalho. Dá uma perua. Uma. O quê? Cascalho. É cascalho? É. Uma cascalheira. Eu medi agora, gente, da minha casa aqui. Eu nunca tinha feito isso com precisão. Hoje eu fiz. Vai dar quase 20 quilômetros. Ah, o pessoal tá trabalhando aí, eles não param não, olha lá. Esse aí trabalha bastante, ele não tá conhecendo nós não. Fala, seu moço! Você tá bom? Você não conheceu por causa do carro? A gente mudou o carro, né? Ele ficou olhando, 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 não conheceu o carro. Dona Nelly, já tem visita ali já. Ela é muito querida, ô, pessoa querida, meu Deus. Bom, pessoal, chegamos. Então agora vamos preparar para descer do carro e tirar as coisas. Meus amigos, então nós chegamos na casa da Dona Nelly. A Madalena tá vestida hoje a rigor, ó. Oh, ó. Olha aqui, ó. Camisa xadrezada. Aí esses dias eu estive lá em Minas, eu comprei dois pares, um pra ela e outro pra mim, ó. De Cinderela, né? É. Bom, aí o seu aí é... Aí, ó, de Cinderela. Agora nós estamos chegando aqui, vamos descarregar o carro, que a gente quando vai nos lugares, a gente tem o prazer... Ó, de sempre levar alguma coisa, né? Janaína, olha só, querida, você deu essa mambaia pra Dona Nelly, já tá saindo os brotinhos, a coisa mais linda aqui, ó, a Madalena plantou, ó, estamos trazendo... E vamos deixar aqui na Dona Nelly, como você recebeu o presente dela, agora você está retribuindo, então nós vamos levar lá. Essa parte seca aqui, ó, é quando a gente replanta, aí seca, né? Morre uma parte, depois vem a outra nova aqui, ó. Esse nova aqui é broto novo, começa. Esse aqui é broto novo. É, tá linda, viu? Ô, Beni, por um favorzinho, vamos pegar o que tá aqui atrás, ó. É. Ou você quer que eu pegue assim? Tem que tirar ali, ó. Gente, parece um paradoxo, mas a gente traz ovos brancos pra ela porque ela gosta de ovos de granja.
É interessante isso, né? Mora na roça e gosta de ovos. Falar de isso não dá pra acreditar, mas ela tem esse gosto. Tem gente que mora na roça, não toma leite de vaca. O gosto não se discute, né? Bom, agora eu vou pegar uma outra coisa também que eu trouxe pra dona Nelly. Você consegue? Que a gente, quando vem pra cá, ela gosta que a gente traz também pão. A gente passa no mercado e traz os pãezinhos que ela tanto gosta. Ela gosta de um refrigerante, a gente traz. Afinal de contas, nós somos família, né, gente? É, a gente vem trazer carinho, para receber carinho, e assim a nossa vida vai sendo abençoada cada dia mais. Cuidado aí, senão vem cachorro, tá? Ali estão os filhos dela trabalhando. Depois eu vou mostrar para vocês, eles dois são gêmeos univitilíneo. Então é difícil, até eu apanho quando eu vou chamar o nome, para evitar passar vergonha, eu tenho que ficar... Tem o Kleber, Não, os dois solda, né, Ben? O Kleber e o Cleiton. Os dois solda, né? Os dois solda. A Madalena falou assim, quem solda é o Cleiton, mas os dois solda. Cleiton e Kleber. Então é complicado. O cara de um focindor. Hã? Um cordão pra colocar lá em casa. Você fez? Ah, é? Ontem. Que bom, hein? Fazer mais dois. Aí tá soldando o portão pra colocar ali naquele... barracãozinho que eles estão fazendo ali, que eles trabalham ali, ó. Vou colocar o portão lá. Vamos lá, Ben? Depois eu volto aqui. Quer que eu te ajude a levar o quê? Dá mais uma coisa na minha mão aqui, ó. Aqui, ó. A planta pode fechar, né? Tá pesado. Pode. Já vi. Vou dar um jeito de tirar fora. Dona Madalena virou caipira. Ei, ano que vem. Ano que vem, hein, neguinha? Ei, ano que vem, tem que comprar, aí, Minas Gerais. Comprar um cavalinho pra ela, outro pra mim. Vem, Mimi, Minas Gerais. Olha lá, dona Nela já tá ali ralhando com os gatos. É gato ou é cachorro? A dona Nela lá. Ô, rapaz, você é enjoadinho, hein? Você é enjoadinho, hein? O que, que foi? Hã? Olha a dona Nela ali, pessoal. Vocês que queriam ver Dona Nelly, ó. Olha lá, vocês que queriam ver Dona Nelly, estão vendo. Tudo bom, Dona Nelly? Tudo bem, graças a Deus. Coisa boa ver a senhora bem, viu? Passou a prova, já passou. Bom, gente, eu não falei para vocês ali, vindo no caminho, mas a Dona Nelly e o seu João passaram essa fase difícil, mas Deus deu vitória para eles. E pensa num casal que foi orado por esse casal aqui. Não foi nenhum nem dois, né, dona Nelly? Foram muita gente, né? Muita gente. Até no Santa Catarina. Nossa, muita gente. Muito. Lugar. E eles passaram por isso, venceram isso. E graças a Deus estamos bem. Dona Nelly, tá aqui, ó. A senhora pega o seu presente aí que a senhora gosta. Obrigado, Cícero. Você pegou... Tem mais coisa aqui. É, tem mais umas coisinhas aqui. Pãozinho que eu trago quando eu venho, porque eu sei que a senhora gosta. É pão fresco, né? Refri, que ela gosta também. Sabão. Trigo. Sabão fomos nós que fizemos. Ai, que bom. Graças a Deus. Pega pra cá, então. Oi, Chico. Para, Chico. Eu vi seu João aqui, impressão minha. Ele escondeu lá dentro. Ah, o homem que todo mundo quer ver, ele escondeu lá dentro. Essa é boa. Tá escondido, seu João? É, seu João? Ontem à noite, só ontem à noite, duas pessoas perguntando de vocês, morrendo de saudade e me cobrando de vir aqui. Mas eu falei, não, eu vou lá, eu vou ter que ir lá. Mas foi interessante, seu João, que na verdade, independente dessa história toda de alguém cobrar a nossa vinda, eu já queria vir. Ah, sim. Falei, não, já tá na hora de ver o seu João, tá na hora de ver a dona Nelly, saber como eles estão. Agora tá bem, seu João? Graças a Deus. Passou aquela... Bom, agora o que eu falei agora, que até agora eu não tinha gravado, não. Que eu falei pros nossos amigos, que vocês passaram essa fase difícil também. Eu diria que eu ia morrer. Não, meu amigo, a gente não vai antes da hora, não. Não vai antes da hora. É. Mas ele ficou.
até lá no hospital, lá sozinho, indo pra cima. Ele ficou pensando que ia morrer. Eu acho que não vou voltar mais pra minha casa, não. E não só voltou pra casa, como, pela graça de Deus, tá aí, ó. Nossa, mas tô bem, graças a Deus. É. O senhor deu uma emagrecida, né, seu João? Emagrecido. Perdeu quantos agora, quilos? Nós estamos mais magro ainda, agora estamos engordando. Ah, é? Eu tava fino, assim, perdi 22 quilos. Gente do céu, que coisa. Eu pesava 82, vou pesar, deu 58 quilos. Agora tô bem, graças a Deus, agora. É, eu tava, mas a Madalena, numa agonia, querendo vir aqui. E só em oração o tempo todo. E nós sabemos que muitas pessoas se colocaram do lado de vocês. E Deus deu a vitória, né, seu João? Eu achava que, olha, graças a Deus, nós tantos irmãos orou para mim, vocês oraram, o pastor, todo mundo orando. Eu fiquei feliz em saber que as pessoas se preocuparam nesse tanto, viu? Glória, todo mundo, graças a Deus. É, porque a gente que tem, igual o senhor, que é conhecido, meu Deus do céu, não é de hoje, né? As pessoas amam de verdade, se preocupam de verdade. E você observou também que essa doença está trazendo também uma certa união maior? É, tá ajudando bem, né? Tá, ué, tá ajudando bem. As pessoas estão se aproximando mais. A pessoa tá distante e perto. E perto, é. Espiritualmente tá se aproximando mesmo. Graças a Deus, era Deus que tava. Bom, agora aí que eu falo, ó. Esse aqui, ó. Eu não sei se é o Kleber ou se é o Cleito, ó. Esse aqui, ó. É o Cleito. E agora? Se eu falar Kleber, eu passo vergonha. Se eu falar Cleito, eu passo vergonha. Casado? Então é o que mora ali naquela casa. É o Cleiton. Ah, agora acertei por causa da esposa dele que nós conhecemos aquele. Ah, agora tem pra poder falar com você, também falar assim, dá licença. Aí eu venho aqui e falo, dá licença, tem que olhar aqui, ó. Eu vi a aliança, é o Cleiton. Mas, gente. Tá vendendo ovo no sítio? Ah, nós vemos pro sítio trazer ovo. A gente vai. Estamos cobrando R$30 a dúzia. Que tá caro, né, Madalena? Tá mais fácil que... Tá lá, pra mim que tá caro. Ó, o que ele tá fazendo aqui, gente, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Foi pegar uma bandeira. Eu vou falar, hein. R$20 não, não vou levar. Bom, agora eu vou dar uma desligadinha pra tomar um café. Ah, o seu João falando que Madalena fez essa vassourinha aqui pro seu João. Eu gosto tanto dessa vassourinha pra mim limpar. Trouxe lá de Minas a vassoura e fez a vassourinha em casa e trouxe pra ele. Tá falando que gosta, aí que beleza. Nossa, que beleza. Você vê, um presente simples, né? Mas que ajuda bastante. Ainda bem que eu pego na vassourinha, eu lembro de vocês. Então, seu João. Eu vou filar um café ali agora. Ei, dona Nélia, que bom saber que a senhora tá bem, viu? É, graças a Deus. Isso é bom. Olha lá, pessoal, vocês que estavam com saudade, agora vão matar a saudade. Vamos passar uma boa parte do dia aqui com eles. É, meu. Deus é muito bom. É. Agora eu vou filar um café ali. Precisa ter reserva de Deus na vida, porque senão... Verdade, mas já passei percado. É, mas ainda bem que passou. Já era, acabou. Então, seu colega, né? Então, eu, velho. Fazer lenda de eu, papo. Aí, Madalena. Que ele chama? 35 anos, velho. Novo, né? Novo. Mas não é da turma do Zé, que não é? Não. Quem orou bastante pra mim também foi a Silvana. Foi a Silvana da escola lá? A Morena? É isso. Ela mora perto de casa. A Silvana mora perto de casa? Ela ficou desesperada. Mora no bairro pra cima de casa. Mas ela orou tanto, coitada. Nossa. Orava no telefone. Ela ligou pra Nélia pra saber onde que tá, né, né? É. Mas eu tava falando pro seu João, muita gente, esse problema desse corona tá unindo muita gente, muita gente. Tá unindo, as pessoas não estão próximas, mas eles estão unidos. Estão unidos e estão mais humildes. É, verdade. Mas o coração... É, verdade. O coração mais chegado a Deus. É. Estão chegando mais a Deus, o povo. Isso é muito bom, viu? Agora eu vou filar o café que eu falei que ia tomar, não tomei até agora. Toma, sim, esse café. Daqui a pouco o almoço. Janaína, eis-nos aqui, ó. A Madalena vai entregar o presente que você mandou pra dona Nelly. Ó, demorou, mas... Ó, Janaína, ela deu uma caidinha, porque é normal, né? Cheio de leite. Mas a Madalena cuidou dela, tudo, agora já tá dando vários brotinhos. Aqui, então agora, olha lá os brotinhos. Vou mostrar pra vocês os brotinhos, que belezinha. Olha lá. Aqui, ó. Outro grande, ó. E a Madalena já vai... Olha, um grande aqui, que bonitinho. Ó. Vai entregar pra dona Nélia. Ah, tá. Diretamente das Minas Gerais, dona Nélia. Obrigado, Janaína.
Deus abençoe. Deu uma e ganhou outra. Agora é só segurar. Ela tá bonita lá? Tá linda. Tá. Tá, tá linda. Tá muito, mas ela se deu tão bem na área dela lá que ela tá toda encantada. Nasci em fevereiro, né, Cícero? Estava linda. Agora é só a senhora dar a continuação. Ah, sim, agora eu vou. Essa qualidade eu não conhecia, não. Eu conheci lá na Janaína. Eu já tinha visto essa qualidade. É muito bonita. Ela quando ela tá. Porque agora ela começou a brotar, né? Ela começou, foi replantar. Isso. Ela então ela sofre um baque. Aí ela vai começar, vai soltar essas pontas aqui que eu não conhecia. É mesmo. Oi, vem ver isso aqui. Você quer estrogonofe? É, estrogonofe. Ô, Paulo Basile! Ah, você me pirraça, né? Agora eu vou pirraçar você, ó. Ó, estrogonofe, meu amigo. Feito no fogão a lenha. Feito no fogão a lenha. Arrozinho. Arroz fresquinho. Feito no fogão a lenha. Ô, coisa boa. Acho que já, dona Ney. Tá tudo bom pra tirar já. Eu amo fogão de lenha, mas não posso mais isso. Por conta do calor? Por conta do calor. O calor do fogão a lenha, com os anos, ele cobra uma certa... Não, porque essa coisa aí ficou uma sequela, sabe? Põe lá no fogão? Pode pôr aqui. Mas a senhora sente fadiga? Fadiga e dor. Dor também? Então a senhora está evitando por conta disso. Mas nada que a senhora não vai... Com o tempo ficar totalmente livre, viu? Não, vai ficar assim. Vai? Lógico que vai. Não é fácil, não. Deus não manda a cura pela metade, né? A cura dele é total. É curva, Madalena, que eu quero fazer com... Paulo Basile. Olha. Olha aqui, ó. Com banana, sabe? Faltou você e tua família aqui, ó. Eita, nós. Deixa eu pôr. Que é isso aí, bem? Cufa. É cuf? Cufa? Cuf de banana. Vou fazer cuf de banana. Cuf de banana, não conheço não. Isso aqui é. Muitos falam cuca, né? Não conheço, dona Nelly. Lá no sul é cuca. Isso aqui é uma massa parecendo massa de pão? Sai daqui, rapaz. Só que é mais mole. Ah, é? É. Cheirosa. Bom, gente, pra quem conhece, eu não conheço. Vou conhecer hoje. Eu já fiz, não faz tanto tempo. Aos pouquinhos eu vou. Com essas gravações que eu vou fazendo, eu vou conhecendo algumas coisas que eu não conhecia. Ninguém nasce sabendo tudo, né? Só Jesus. Mas a senhora vai passar essa fase. Porque a senhora tá no processo de cura ainda, a senhora sabe, né? Eu falei pra você que não tinha a Fernanda. Imagina, dona Nelly, por favor. Oi, seu João. Deus deu um carrinho diferente pra nós. Olha o chuchu aqui, mostra o chuchu. Ó, o chuchuzinho, gente. Esse aqui é outro chuchuzinho, gente. Olha outro chuchuzinho pendurado aqui, ó. Deixa eu ir ali. Há um garnizezinho. Tu vai, rapaz. Para um pouquinho, seu moço. Ai, Madalena, tá tão feio. Que feio? Tá preparando... Como é que é mesmo que chama? O cufe. Cufe. Aquela banana ali, que banana é? É banana... Eu acho que é banana prata. Mas com nanica fica bom também. Eu acho que eu já comi com nanica. Não vai dar mais um, tem que pôr tudo nesse. Por quê? Só coloca assim, põe a banana por cima? E daí a farofa. A farofa por cima, né? É. Não dá, dona Nelly, outro pequenininho isso aí? Ou você acho achou que ali dá, tá muito vazio? Aqui tá muito vazio. Tá meio vazio, né? Aí a massa, como a senhora fez? Uma massa de pão mole. Ovo... Manteiga, óleo e leite. Se não tiver leite, pode pôr água, fermento de pão, açúcar e sal. Daí a senhora vai assar no gás mesmo? No gás. Entendi. No gás. Esse bom, né? É. Dando água na boca. Uhum.
Olha o que que tem aqui esperando nós, ó. Estrogonofe. Arroz. Ali tem um punhadinho de carne com batata. Aqui uma carne. Carne de porco aqui? É, carne de porco. Tem uns pedacinhos de... abobrinha frita. Só que tem que tampar aqui, dona Nelly. Dá um pano aí. Tem que tampar, senão vai sentar um mosquitão aqui. Deixa eu tampar aqui. Banana aqui do sítio. Ah, é? Natureba. Aquele bolo da massa mole, a banana entra tudo pro meio, né? Agora esse daqui, não sei como é que vai ficar. Ela não vai entrar pro meio, mas... Bolo de banana é sempre fácil. Esse dia mesmo eu fiz em casa. Ah, é gostoso, né? Quando a banana começa a madurar muito, a gente não dá conta de comer, né? Aí eu faço esse bolo com calda. Aí a senhora cobre aí com as bananas, depois... E a farofa é do quê? Farofa é, ó... É trigo, açúcar e óleo. Ah, sim. Tá vendo? Fica aquela farofinha por cima. Uhum. É uma delícia. Lá no sul, a gente... Quando a gente vai lá... lá tem de abacaxi... Ah, é? Tem de ameixa. Nossa, mas é uma delícia. De maçã. Eu só comi de banana até hoje. Nunca comi. Uns fala cufa, outros fala cufa, né? É, outros falam. Lá no sul é cuca. Cuca? É. Nossa, mas é uma delícia. Quando eu for lá, eu vou trazer. Outra vez que eu fui, trouxe bastante. Eles embalam pra viagem. Ah, é? É. Os alemão lá é muito prendado, nossa. Então é da raça mesmo, né? É da raça. A cultura dos alemão é... Quando vai receber uma visita, é uma mesa cheia. O povo daqui, quando foi lá, ficou bobo de ver. É? Ficou assim, de boca aberta, de ver a mesa que eles preparam. O café uma da mesa tarde. Farta. Uma mesa farta. É. Já aqui no estado de São Paulo, é uma mesa que farta mesmo, né? Farta tudo. Farta tudo. E é assim, não é coisa comprada, não, né? É coisa feita. Tudo, sabe? Feito em casa, né? Tudo feito em casa, que você... Merenda, né? Quem fala merenda feita em casa. A mulher, né? Lá é fogão de lenha, forno de lenha, não tem preguiça, não. É uma beleza. Até a gente recebeu um convite pra morar lá. É? Nossa, o Juninho, um que era daqui, tá lá hoje. Morando lá, nossa, ele falou, Nelly, João, venha morar aqui, é outro ar, é outra vida. Ah, eu vejo falar que lá é outro mundo. É, só fartou falar que era outro mundo. Ele falou, aqui é muito bom, aqui não tem poluição, o ar é outro. Só que é difícil lá, né, o povo muito sistemático. Maioria alemão. Alemão é sistemático no outro. Senhora é? Nossa. Então não sou... pode reclamar, né? Não, eu vou me dar bem lá, porque eu entendo os alemão.
Eu tô com uma faca, vai, sabe? De matar galinha. É, a faca é multiuso. É. Primeiro que você encontra, você pega. Né? Essa banana, ela tem uma partinha amarelinha dentro, né? É, você viu que engraçado? Dá a impressão que tem até um melzinho dentro. É. Mas ela não é muito doce, não. Ela é meio... Mas quando assa, ela não... É, vamos ver não agora. Não concentra o doce? Eu nunca... Sabe? Nunca usou ela pra isso? Não, primeira vez. Que nasceu um cacho lá, o Chico foi lá, cortou. Ah, mas a banana colhida assim... É da outra roça coisa, mesmo, né? É outra coisa, né? Madura naturalmente, não tem produto químico pra madurar. Olha lá, gente, que linda a banana. Vou dar a volta aqui pra mostrar. Deixa eu ver um pouco de frio naquela massa lá. Porque eu acho que ela ficou muito. Vou experimentar a banana aqui, gente. Vou deixar um pedacinho aqui, ó. Eu vou experimentar. Um cachorrinho olhando ali, ó. Quer? Não gosto de banana, né? Deixa eu jogar. Bonito. É interessante que ela tem um gosto... É doce, ao mesmo tempo é azedinha. E vai muito açúcar aí? Não, pouco açúcar. Deixa eu pegar um pouco de canela pra pôr no meio do açúcar. Quer a minha? Hã? Quer a minha? Ah, sua canela seca? A minha canela é sequinha. Precisa ser uma canela mais encorpada. Ah, então tem que ser a da senhora mesmo. É. A canela minha tá velha. Mas daí que é bom, né? Porque daí é... Já tá, como é que fala? É, sabor concentrado, é, né? Apurado. Daí fica mais doce um pouco a banana. Mas ela não tá muito sem doce, não. Não tá, né? Não. Agora a farofa. Farofa pá. Que bagunça de cozinha. Gosto de pôr bastante, que é gostosa essa farofa. É, né? É uma coisa tão simples, né? E então, fica tão fica boa. Tão gostosa. Agora acho que vou deixar aquecer um pouquinho. Aí cobre com pano e deixa crescer? Eu vou pôr na terra fogão de lenha. Então vai por ali, no calorzinho do fogão. Vou tirar essa lenha daqui. Aí ela cresce, deita as brasas lá. Vamos passar umas batatas aqui. Um milho. Tem uma mandioca também, não vou fritar não, que não vai dar tempo. Temos que
Então vou embora porque não tá aqui mais. Deixar uma meia hora crescendo. E aí põe no forno já assa já. Então agora vamos esperar crescer. Olha lá, pessoal, já colocou no forno e eu tô aparecendo aqui na tela. Depois eu mostro pra vocês o resultado. Olha lá, gente, já tá assadinho. Agora nós vamos esperar esfriar pra comer. Tá me dando água na boca. Baba não. O babá não. Olha aqui, gente. Alguém já tirou um pedaço aqui. E olha que delícia. Quer dizer, eu não provei ainda, né? Mas eu imagino que esteja delicioso. Como você vê. Vai cortando aos pouquinhos. Tá bom aí, Mauri? Tá bom? Tá ótimo. Ótimo. Cortando aos pouquinhos açúcar. Hoje depende de como. Eu vou também comer um pedaço, né, gente? Bora provar. E aí, Madalena, como é que tá esse cufi? É cufi mesmo que fala? Cufi, cufa, cuca. Bom, o que importa é que tá gostoso, né? Uhum. Ó, um já saiu, o outro já vai saindo. É, o pessoal aqui é assim, a gente começa a gravar, eles vão disfarçando, disfarçando, ó, e vão caindo fora, ó. Primeiro foi a esposa, depois ele que saiu quietinho também. Mas são todos gente fina. Aquela lá é a filha da dona Nelly. Esse aqui é o genro. E ela já vai disfarçando. Sumiu! Foi embora. Pode ficar aí, Kátia. Pode ficar aí, Kátia. Você tá longe. Tá bom demais então, Madalena? Uhum. Tá perdendo. Agora sou eu que vou comer um pouco também. Chegamos aqui, a massa tava pronta. Só foi acabar de preparar, né, bem? Uhum. Isso daí. Vai comer coisa aí em cima. Espera um pouco, não. Só um pedacinho só. A Kátia fala. A Kátia aqui, ó. Não, eu não tô com mau humor hoje, gente. Ei, lá, viu? Meus amigos, estou gravando sem ver. Uma fogo pagou. Tá nesse meio aqui, ó. Tá cantando com gosto, tá? Dá pra ouvir, né? Tá aqui no meio desse pé de amora. Apesar do tempo seco, gente, tá precisando chover um pouquinho. Mas olha a bênção que o seu João tem aqui. Sempre que eu venho aqui eu gravo. Esse pé de tamarindo aqui, ó. Olha só. Simplesmente abençoado, né? E é de baixo em cima, viu, pessoal? De baixo em cima. Carregadíssimo, inclusive. Eu conheci tamarindo quando eu tinha meus 5 anos por aí. A minha avó plantou um e ele ficou dessa mesma forma aqui, essa mesma beleza aqui de pé de tamarindo, ó. Carregado desse jeito. A gente chupava de ficar com a boca até a queimando de tanto que dava. Aí, ó. E para
fechar com chave de ouro essas flores aqui. Só que tá faltando água, tá vendo? Dá pra perceber que as folhas estão pedindo água, né? Que duas flores mais belas ali. E tem uma cigarra querendo começar a cantar e fica enrolando lá. Esse barulho é uma cigarra. Deixa eu ver se tem mais rosa aqui. Ah, embaixo tem mais. Pô, mas ali tem duas, três que vou dizer uma verdade. Eu vou lá. Vou gravar lá. Tá ventando, mas olha só que rosas bonitas. Gente, eu estava com a Madalena lá próximo do estado do Mato Grosso, numa cidadezinha que tem lá, e pela primeira vez eu vi essa planta lá. E conversando com a dona da casa, eu e a Madalena, a mulher presenteou a Madalena. Só que a gente mora na cidade, tem pouco espaço, né? Então ela não deu a beleza que essa planta aqui deu. Essa aqui já passou, na verdade já passou os dias de glória dela, que está começando a secar. Mas não deixa de ser linda, né? Olha só que beleza. Botão de rosa. Que coisa mais agradável de se ver. Essa planta eu não conheço também. O nome dela não sei. Se alguém souber, por favor, deixa nos comentários, tá bom? As plantas, ela tem algo de maravilhoso, né? Ela fornece alimento para formiga, para abelha, beija-flor, enfim. Deus é perfeito no que faz, né? Eu, por enquanto, estou vendo aqui agora arapuá e uma jataizinha aqui na outra mais para cima ali, ó. Mas ela oferece alimento, sim. Sem contar que é de encher os olhos, né? Essa qualidade de flor, eu conheço ela... Deixa a cigarra se exibir, viu? Eu conheço essa planta em vários lugares que eu vou aqui nos meus passeios. Ela é muito fácil de pegar e muito bonita também. Uma borboleta acabou de pousar. Até parece que sabia que eu estava gravando. E olha só o que eu encontro aqui no jardim do sítio do seu João e dona Nelly. Olha só, que coisa mais linda. Mulherada que gosta dessas bênçãos aqui, ó. Aproveite, hein?